Boa tarde, Galhardo. Tudo bem? Boa tarde. Eu queria saber se vocês já conseguiram detectar o que está havendo com o Internacional, que está tendo essa queda de rendimento. E claro que coincide também com a saída do Coudet, se esse é o grande motivo, ou se existem outras situações que estão fazendo com que o Inter não consiga demonstrar o bom futebol que já foi apresentado em outros momentos. Boa tarde. O que eu posso te dizer é que todo trabalho demanda tempo, né? Todos os treinadores brasileiros e mundiais, eles sempre dizem isso, né? E nós, que estamos assim, nós somos os comandados, né? Nós sabemos que isso demanda tempo. Quando você tem um treinador que demora 10 meses para mostrar para você o trabalho, vocês querem que o Abel chegue e em menos de um mês ele consiga, no intervalo de a cada 3 dias um jogo, colocar o que ele pensa. Ele é um cara muito bom, já mostrou que ele já ganhou aí no Brasil, né? Aqui no Inter ele tem os principais títulos. E aos poucos a gente tem melhorado nossa performance. Tenho certeza que logo menos, espero que amanhã a gente já possa começar a dar essa resposta de, além de fazer um bom jogo, a vitória, que é o que mais importa para nós. Thiago, boa tarde. A gente sabe que é impossível para o jogador jogar todas as partidas bem, né? Mas você faz uma avaliação e concorda com o que vem se falando, que nas últimas partidas você teve uma queda de rendimento, você conseguiu detectar isso, pegando como base de comparação com o que você vinha fazendo antes, com aquela média de gols espetacular, nas competições, especialmente no Campeonato Brasileiro. E se você acha que isso aconteceu, você consegue achar um motivo para isso? Se é a mudança tática da equipe nos últimos jogos ou os efeitos ainda da troca de técnico? Olha, de fato existe uma mudança, né? Isso é bem claro e notório para todos nós. E isso influencia diretamente o nosso esquema também de jogo e na forma de eu atuar. Isso é óbvio, é um fato. Mas tem a caída de rendimento, é o grupo todo. Quando nós ganhamos, e eu estava vivendo um momento espetacular, ganhávamos todos nós. Assim, quando a gente vem empatar ou perder, vamos empatar e perder todos nós. São momentos da vida, e eu tenho uma analogia que eu faço tem aquela palavrinha assim, tudo passa, né? Essa frase para mim é o que eu levo na minha vida e eu coloco muito em base dela que nos momentos bons a gente tem que ser muito maduro para poder desfrutar e aproveitar disso. E nos momentos ruins é muito simples, é você ter discernimento, tranquilidade e equilíbrio para passar por eles. Eu não sou tão bom quanto diziam, assim como eu também não sou tão ruim como estão dizendo. Eu acho que nos elogios a gente não pode se vangloriar, se deslumbrar, mas assim também nas críticas a gente não pode se abalar, se abater. A gente tem que seguir. Essa é a analogia que eu faço na minha vida e é que eu tenho levado aos 31 anos que eu tenho. Galhardo, tudo bem? Ainda falando um pouquinho sobre esse assunto, é natural que as pessoas falem de jejum de gols porque seus números eram números muito impressionantes, né? E é claro que isso deve te incomodar de alguma forma também. O que que você acha que tem sido mais difícil nesse processo de adaptação, até do pouco que já foi falado aqui? Nem digo a escalação, porque o Coudet variava bastante também o time que jogava, mas o esquema é diferente. Logo no primeiro jogo, eu me lembro de você jogar um pouquinho mais aberto. O que que tem sido mais difícil para você nesse processo de adaptação na troca de comando para que você reencontre o futebol que imagino que você queira jogar novamente? Olha, de fato nós não tivemos tantas chances criadas. Isso é um fato que tem acontecido e a gente tem trabalhado para que isso possa melhorar. As poucas oportunidades que nós tivemos, nós conseguimos algumas concluir em gol, outras nós acabamos falhando. Eu especialmente, assim, né? Eu tive a bola do jogo para poder fazer nesse contra o Atlético Goianiense o pênalti e nós temos que assumir nossos erros, né? Nós somos muito fechado o grupo. Eu sempre disse isso aqui. Quando há mudança, ele precisa de tempo para trabalhar. E a cada 3 dias com o jogo é muito difícil isso. Então, eu acho que os números continuam bem positivos. Eu estava com um número acima da média, mas um gol a cada duas partidas e 32 participações de gols em 43 jogos. Se não for um número bom, eu realmente não entendo de futebol. Mas é de fato, quando você está 5 jogos, eu acho, sem marcar, isso incomoda a mim e, obviamente, a vocês verem que eu não estou conseguindo fazer o que eu vinha fazendo. Mas o que eu mais me deixa tranquilo, assim, sempre falei isso, porque nós não vivemos só de gols, né? A gente tem que fazer boas atuações. E de fato, isso sim, caiu porque a confiança baixou depois do pênalti perdido. Isso é uma coisa normal,
Mas é o que eu digo, isso aí a gente lamenta um dia, dois, e a partir do terceiro a gente tem que ser forte, tem que procurar o equilíbrio para não poder ficar nem na euforia da vitória, do gol, e assim como na derrota ou num erro, ficar lá para baixo, cabisbaixo. Eu sempre estou preparado para o próximo confronto, e o próximo é amanhã contra o Boca, que pode ser a chave da virada para a nossa caminhada até dia 24 de fevereiro. Tudo bem, Galhardo? Pois é, você falou aí em chave da virada, você falou anteriormente em tempo, né? Todo trabalho demanda tempo. Só que esse tempo, Galhardo, já custou para o Inter a Copa do Brasil, já custou para o Inter a liderança do Campeonato Brasileiro, e o Inter já tem até a pontuação de quem está fora do G6. E nós temos aí uma Libertadores da América, e esse tempo pode custar também uma Libertadores da América. O que pode ser feito, Galhardo, emergencialmente? De repente vocês, jogadores, puxarem a responsabilidade, vocês, jogadores, dentro de campo, tentar ser aquele time que a gente já viu no início da temporada, depois da volta da pandemia. O Inter não tem esse tempo, essa que é a verdade. O torcedor também não vai entender esse tempo se o Inter for eliminado da Libertadores. O que vocês podem fazer para que esse jogo contra o Boca, de repente, emergencialmente, seja, como você falou, o jogo da virada, por exemplo? Sim, nós fomos eliminados da Copa do Brasil, mas somos quarto colocado desde a primeira rodada da competição do Campeonato Brasileiro, nós estamos no G4. Passamos a metade, se eu não me engano, em liderança. Temos a pontuação de 4 abaixo de nós, é uma coisa normal, natural, até porque o campeonato está bem aberto, hoje não tem ninguém disparado, né, na liderança, como ano passado você poderia ver o Flamengo já nessa altura aí, já dando uma descolada do segundo, do terceiro colocado. De fato, perdemos muitos pontos, de 18 nós ganhamos apenas 3 empates, é muito, muito abaixo, muito aquém do que nós queríamos. E nós, jogadores, nos fechamos. É uma outra competição, mata-mata, onde nós, para chegarmos até aqui na Libertadores, nós precisamos passar por 2 mata-matas, né, contra a Universidade e contra o Tolima. Conseguimos nos classificar dentro do grupo. E agora, revolta, um mata-mata contra o Boca Juniors, um time muito difícil, que está acostumado a jogar essa competição. Mas o Inter também é muito forte. Quando a gente se fecha assim, como nós estamos fechados e entendendo o momento que se passa, vai ser difícil de ganhar. É difícil de ganhar de nós no Beira-Rio, isso é uma coisa bem clara, um fato, e que nós consigamos manter isso e que comece a mudança de chave, né? Acabou esse mês de novembro, acabou, deixamos para trás, agora vamos pensar de dezembro em diante. Pois é, Galhardo, boa tarde. Tem esse dezembro para frente aí, e há algumas entrevistas coletivas, especialmente depois que chegou o técnico Abel Braga, muito tem se falado se os jogadores perderam confiança com a saída do Coudet, o quanto isso impactou emocionalmente no grupo. Eu queria te ouvir a respeito disso, se vocês realmente perderam confiança com a saída do técnico Eduardo Coudet, e se isso afetou animicamente, mas como recuperar isso? Como é que se recupera um ambiente que foi turbulento, não só por essas questões, mas até mesmo por questão de política do clube que está acontecendo também, tudo isso somado à questão de as vitórias não estarem acontecendo. Como se recupera esse ambiente? Foi o que você disse ao final, né? Acumulou tudo, né? A saída dele, a chegada do Abel, ele acaba pegando o Covid, a gente não consegue ter o êxito no resultado, e isso acaba vindo uma cobrança muito grande. É época de eleição do clube, então vocês juntam tudo isso. Para nós, não, nós estamos totalmente focados em jogar o Campeonato Brasileiro, passar na Libertadores. Nós queremos coisas grandes, nós pensamos coisas grandes, porque o Inter é muito grande. Então, nós estamos muito fechados. De fato, é uma coisa que aconteceu que não é normal, né? Sair um treinador na liderança, isso não é normal. Mas a chegada do Abel, vitorioso que é, por onde passou, conseguiu conquistar títulos. Ele tem o maior título do Inter, é com o Abel Braga. Então ele conhece os caminhos, é um cara que é um paizão, conversa muito com a gente, tenta nos passar o máximo de confiança possível, nos dá essa confiança para dentro de campo, ele nos deixa bem à vontade. Mas é fato que às vezes uma oscilação acontece. Todos os times do Campeonato Brasileiro, de janeiro para cá, mesmo com a própria pré e pós-pandemia, todos tiveram essa oscilação, todos. Não teve um que manteve uma regularidade normal, assim, de ir muito bem, de disparar em alguma competição. Então, com nós não vai ser diferente. Há uma mudança do trabalho, não há tempo, como o outro amigo já disse, para poder se preparar, porque a cada 3 dias nós temos um jogo.
mas a gente consegue bem conversar e entender. Eu acho que a cada jogo que passa, a gente consegue melhorar nossas atuações, criar um pouco mais de chance de gol, e isso vai facilitar nosso trabalho. E como eu disse, o Beira-Rio é a nossa casa, a gente consegue ser muito forte aqui. É, temos que voltar a fazer isso para que a gente, daqui para frente, não tenha mais derrota em casa. Galardo, boa tarde. Eu queria colocar duas pautas contigo nessa entrevista. A primeira, dentro de campo. O que o Inter precisa fazer de diferente? Ou vocês estão fazendo alguma coisa de diferente nessa última semana de trabalho para mudar alguma coisa para o jogo contra o Boca? O que precisa mudar e o que vocês estão trabalhando para mudar exatamente? E o segundo tema, ele é um pouco fora de campo, mas ele entra no vestiário porque é um jogador que conviveu com vocês em algumas oportunidades, que é o caso do Matheus Monteiro. Acredito que vocês estejam familiarizados com o que aconteceu. Ele rescindiu o contrato com o Inter rescindiu o contrato com ele depois que surgiu um vídeo dele admitindo que dopou uma mulher para ter relações sexuais com ela. Eu queria te dar a oportunidade de talvez se manifestar, falar alguma coisa, se tu sentir à vontade a respeito do que aconteceu, e também a pergunta dentro de campo sobre o que o Inter precisa mudar, por favor. Cara, nós precisamos ter mais atitude, né? Assumir mais a responsabilidade. Chega um momento que a gente não tem mais para onde correr, para quem culpar. Culpado somos nós, nós jogadores que entramos em campo. Nós temos o respaldo de todo mundo por fora, né? Tem todo o alicerce fora de campo, mas nós somos nós que entramos em campo. Nós podemos mudar isso. Eu acho que precisa é o gol. O gol vai nos dar confiança para que a gente possa retomar as vitórias. O gol dentro de uma partida, ele te dá uma tranquilidade, você consegue fazer com que o jogo ande de uma forma melhor. No jogo do Atlético Goianiense, variamos dentro da partida, né, com bons e maus momentos. Isso vai acontecer. Nos bons momentos nós temos que aproveitar, ser letal quando tivermos as oportunidades, e no mau momento saber se fechar direitinho para não tomar gol. Nós fomos conhecidos, né, durante a temporada por tomar poucos gols. Nós temos que voltar a isso, a não tomar os gols e voltar a fazer os gols. E isso espero que recomece amanhã, né, contra o Boca Juniors em casa, a gente se fazer muito forte em casa, como a gente tem feito ao longo da temporada, porque é isso que pode nos dar a probabilidade, o pensamento de ganharmos alguma competição ou terminar ou melhorar nosso rendimento dentro e fora de casa. Sobre a questão do Matheus, é óbvio que é sabido por todos nós, é uma situação que nós jogadores lamentamos, né? Ele é um ser humano, errou, ele tem que pagar, ter as consequências dele. Eu acho que o principal disso tudo é nós termos consciência de tudo que nós somos jogadores de futebol, nós somos um atleta profissional, que nós somos formadores de opiniões. Então, ao falar aquilo, ele sabia que poderia, independente de quem estava, se estava sendo filmado ou não, já era um erro. E sabendo que estava sendo filmado, ainda mais, né? Lamento, porque é um grande jogador, já treinou conosco aqui, tinha um futuro brilhante. Espero que ele possa, quem sabe, aí ter até uma chance por um erro. É um garoto. Não estou pondo a mão na cabeça de ninguém, o erro tem que ser pago por isso, né, pelo que ele fez. Não sabemos até quando, de fato, por mais que ele fale, é uma verdade. Eu fico triste, triste porque isso afeta a nossa profissão, atletas, né, como mal visto no meio do mercado, e não é isso que nós queremos passar, pelo contrário. Eu espero que nossa classe consiga passar tudo aquilo de positivo, né? Assim como vocês, jornalistas, também são formadores de opiniões, quando falam bem de nós, quando falam mal de nós, a partir do momento que vocês têm uma opinião de vocês, tudo bem. A partir do momento que vocês colocam coisas nas quais não são verdades, isso também incomoda a gente, faz mal. Então, é isso, é torcer para que ele consiga resolver da melhor maneira possível, pedir desculpa em nome de todos nós atletas, né, do Clube Internacional, para que isso possa seguir de uma forma não prejudicial a nós, pelo momento até que nós vivemos. Galera, boa tarde. Eu penso que a palavra acreditar tem sido utilizada muito por vocês, né, dentro do vestiário, nessa tentativa de virada. E o que vocês têm que falar para o torcedor neste momento? Acreditar no resultado positivo amanhã, numa virada contra o Boca. E o que é preciso fazer dentro de campo quando a bola começar a rolar para o torcedor começar a acreditar que realmente vai dar? Olha, se nós aqui dentro não acreditarmos e se o torcedor não acreditar, vai ser muito difícil, né? Eu tenho certeza que o torcedor, ele, óbvio que ele vai xingar, ele vai reclamar. Nós queríamos que ele pudesse ir ao estádio agora, né?
para que eles pudessem estar conosco. Eu tenho certeza que eles estariam mais fechados do que tudo, eles iriam abraçar a nossa causa, iriam nos apoiar os 90 minutos, 95. E o que eu posso garantir para eles é que não vai faltar vontade. Nós vamos correr o tempo inteiro, nós vamos nos doar, nós vamos fazer de tudo para que nós consigamos fazer um grande jogo. Eu acho que o principal agora não é fazer um grande jogo, é ganhar o jogo. A gente precisa ganhar, nós precisamos dar uma resposta para nós mesmos, para o nosso torcedor. Então, é acreditar, trabalhar dentro do que o professor vai pedir para nós, para que consigamos fazer um grande jogo, e o grande jogo vem um grande resultado. Se não conseguimos fazer uma grande exibição, que o resultado consiga vir, porque isso é o que vai começar a nos dar confiança para sequenciar o campeonato. Boa tarde, Thiago. Você falou várias coisas na entrevista hoje aqui, motivação, enfim, foco. E amanhã vocês vão enfrentar um time que tem um foco que se fala muito nas redes sociais, que querem homenagear muito o Maradona, conquistando o título da Libertadores da América. Como é que, apesar de todas as dificuldades que o Internacional está enfrentando com essa transição toda de um técnico para outro, mais essa situação e essa gasolina que o adversário traz para tentar mostrar para o povo argentino uma homenagem mais do que, talvez, nem é o mérito de saber se é certo ou não, mas, enfim, né, uma homenagem talvez até muito bonita. Isso está chegando na cabeça de vocês? Como é que vocês têm analisado todas essas sequências? Não só o ponto do que o Internacional está enfrentando, mas também o adversário, que vem muito motivado para o jogo de amanhã. Olha, nós temos que pensar aqui no Internacional, né? É um grande ídolo do futebol, dispensa comentários, era o torcedor do Boca Juniors, né? Vimos o último jogo lá, a comemoração de toda a homenagem que aconteceu na Argentina, principalmente do Boca, pedindo adiamento, totalmente justo, mas nós temos que passar por cima disso, né? Da mesma forma que eles querem homenageá-los, é totalmente legal, viável, justo, mas nós também queremos ser campeões, eu também quero ser campeão, eu não vou deixar, eu não quero que o Boca passe para que ele homenageie um ídolo deles, não. Eu acho que nós vamos nos doar dentro de campo até pelo momento que a gente vive, nós precisamos dar uma resposta rápida, e essa resposta rápida tem que ser amanhã, não temos para onde correr mais, nós não temos mais tempo, estamos vindo na sequência de um brasileiro aí de 5, 6 derrotas sem vencer, e amanhã pode ser a virada nossa chave, começar o mês de dezembro com o pé direito, até pela sequência que nós vamos ter, que é muito difícil, é Boca, Atlético Mineiro, Boca, vem em casa Botafogo e depois Palmeiras, passando do Boca tem aí já no duas quartas seguintes, umas quartas de finais, então nós, é um calendário atípico, onde em dezembro normalmente você tem férias, você vai estar jogando, é uma coisa nova para todos nós, jogadores brasileiros, que nunca atuou na Europa, então nós temos que fazer diferente, para poder ter uma tranquilidade, ter a consciência para passar o mês de dezembro tranquilo, nós precisamos vencer, nós precisamos classificar esse time de qualquer maneira. Thiago, boa tarde. Certamente tu és dos jogadores mais inteligentes do futebol brasileiro. E se é fato que, talvez, como tu disse, não era tudo aquilo, também não sou tão ruim assim como estão dizendo agora, o fato é que tu chegou à seleção brasileira jogando com o Eduardo Cudê. Eu te pergunto, o que mudou no teu posicionamento desde a saída do Cudê, a chegada do Abel, e como tu gostaria de voltar a jogar? E também, o que houve para que tu perdesse os dois últimos pênaltis? Já que antes tu não tinha perdido o pênalti algum, tu batia muito bem, tinha 100% de aproveitamento. Por gentileza, o que sobretudo mudou no teu posicionamento que tu gostaria, talvez, de voltar atrás? Primeiramente, obrigado pelo elogio. Segundo, antes de responder suas perguntas, eu queria falar para você tomar cuidado com a rede social, porque você coloca algumas coisas que são importunas. E eu queria que você tivesse a consciência, como eu disse, nós somos formadores de opiniões pelo que nós fazemos e vocês também. Então, não sou seu seguidor, mas chegou algumas coisas até mim. Então, peço que você meio que, se precisar, pega meu número, me manda mensagem que eu te respondo com o maior prazer. Uma coisa que seja verídica, verdade, não uma coisa importuna no qual você tem feito algumas vezes. Respondendo sua pergunta, o pênalti só vai errar quem bate. Provavelmente você não vai errar porque você não bate, né? Então, se você pegar meus números aí de 10 pênaltis e você errar 2, é porque realmente meu número eu acho muito bom. 80% de acerto de pontuação é um número de campeão, 80% de acerto vai te dar brigar lá em cima nas cabeças da Libertadores, da Copa do Brasil. Então, sou um ser humano, eu não tenho mudado a forma de bater,
possa estar faltando um pouco, talvez, de confiança. Isso acontece, eu sou um jogador que tem meus altos e baixos. Mas se tiver um pênalti amanhã, sem dúvida nenhuma, eu não vou ter medo, eu vou pegar a bola e vou colocar lá na rede, para que aí você possa falar, então, que aí, depois de dois erros, o Thiago fez o pênalti e fez o gol. E aí, quem sabe, não nos dê a vitória. O que muda do posicionamento é que o Coudé tinha forma, um jeito de pensar, o Abel tem outro, são pensamentos distintos, diferentes, que demanda tempo. O Coudé precisou de 10 meses, ele teve o tempo da pandemia para nos treinarmos, teve um tempo maior, tanto que nós voltamos muito bem pós-pandemia. E o Abel, ele pegou o time em andamento, em evolução, mas com um jogo a cada 3 dias para poder ele colocar, implementar o que ele vinha, o que ele tem de pensamento. Então, cada vez que passa, cada jogo que acontece, ele acerta. Os erros nossos ele conserta e o que a gente faz de bom, que ele gosta, ele pede para que repita e nós treinamos. Mas é isso. Muito obrigado aí. Cuidado com as suas mensagens.